um vídeo de diário da noiva. Hoje é um sabadão. Vem cá, meu amor. Já vem? A gente vai procurar alguns lookitos pra fazer a nossa sessão de pré-wedding. Então eu vou procurar um vestido. Eu quero muito achar um vestido branco. O Bruno também quer achar algumas peças, porque a gente vai fazer nada menos do que 3 momentos na sessão. Vou mostrar pra vocês também quando a gente for fotografar. Mas não é só uma sessão, a gente vai fotografar de tarde, assim, final da tarde, à noite e no amanhecer. Então vão ser 3 momentos, logo precisamos de 3 lookitos, né? Vem aqui dar oi, meu amor. Tá todo gato. Todo gato. Não, olha esse homem, você. Gente. Oi, pessoal, tudo bom? Coisa mais maravilhosa que eu escolhi pra casa. Olha o tamanho da sua cabeça perto da minha. E olha que eu te fiz a barba. Vamos que eu quero logo achar meu vestido também. Vai branco. Achar seu vestido isso, branco? Vamos vai de ficar... duplinha. Vai ficar lindo de vestido Adoro. Branco. Tá meio justo. Então é isso, gente. Nós vamos lá procurar lookitos no shopping, ver o que a gente encontra. E aí eu mostro pra vocês. Chegamos no shopping Vila Velha. E só pela fila a gente já imagina o quanto vai estar cheio de gente. Mas tudo bem, né? Eu cheguei de viagem ontem e essa semana já vai ser a nossa sessão de fotos. Então não temos assim muito tempo também pra escolher os looks, né? Vai ter que ser hoje mesmo. Chegamos aqui na Riachuelo. O Bruno já se mandou ver a parte masculina e eu tô aqui vendo a parte feminina. Olha que bonitinho, gente. Claro que não combina, né, pro pré-wedding, mas olha que conjunto bonitinho. Ainda mais a gente que adora uma praia, mora na praia, né? Então, assim, ó, tem um vestido aqui que eu achei lindo. Só que eu acho que não vai combinar pro pré-wedding também. Ó, lindo, lindo esse vestidinho, gente. É um vestido midi, laranja, super a cara do verão, assim, achei muito bonito, mas eu acho que não tem a ver com o pré-wedding, sabe? O nosso pré-wedding vai ser com um tema mais frio, assim, não vai ser praia. Então, eu acho que não combinaria, mas eu achei maravilhoso. Essa saia tá muito bonita, ó, é uma saia longa, meio de renda, assim. Só que eu quero já levar os looks prontos, né? Então, se eu levar essa saia, eu quero levar já uma blusinha que combine com essa saia. Achei muito bonito. Eu queria algo mais alfaiataria, alguma coisa assim, sabe? Tipo, ó, acho que é assim, ó, é bonita. Então, não sei o que eu vou levar. Tô só olhando tudo. Achei um vestido aqui muito bonito. Deixa eu mostrar pra vocês. Só que o fundo dele é preto. E eu acho que eu não queria com fundo preto, ó. Mas ele é muito bonito, é que amarra na cintura, né? E ele é midi também, tem esse detalhe aqui embaixo. Eu achei bonito, mas ele é preto, eu acho que eu não queria fundo preto. Mas eu achei muito bonito, é mais ou menos nessa pegada que eu quero os vestidos. Como eu tenho que ter 3 looks, vamos ver o que eu vou encontrar. É nesse estilo que eu quero mesmo, achei muito bonito. Viemos aqui pra ver roupa pra ele. Olha que menino gato. Eita, fugiu. Bruno! Ele morre de vergonha que eu grave. Vem aqui. Aí ela foi lá pegar as calças agora. Vai pegar uma calça agora. Ai, que calça linda, bege. Ele vai ficar bem leve. Gente, a minha expectativa tá na Renner. É sempre a loja que eu mais gosto das coisas. Tomara que eu encontre coisa legal. Eu já vi algumas inspirações e não fica tão bonito estampado. Tava agora lá na loja no celular e eu vi que fotos de pré-wedding com coisas estampadas não fica tão legal. Mais legal peça lisa e de preferências vestidos. Agora, onde eu vou catar vestido liso, que eu goste, que fique bom e que tenha todo o pré-requisito? Também não sei, porque tem muita coisa legal, mas bastante coisa estampada. E agora eu tô querendo liso, sabe? Um eu quero branco, azul fica bonito, vermelho eu vi que fica bonito também. Dentro da proposta do que a gente tá imaginando. Então, vamos ver o que eu acho aqui. Aí, gente, teria esse vestido, só que assim, não. Me senti um bujãozinho de gás com uma capinha. Tipo assim, não ficou muito legal, não achei que ornou, sabe? Se eu tivesse gestante com uma barrigona desse tamanho, eu acho que ia ficar bonito.
Mas não, nem o comprimento dele é um comprimento meio aleatório, não é nem midi, nem na canela. Ó, nem aqui, não sei, não, gente, não. Ó, não tem recorte, ó. Ele é inteiro. Ui! Ui! Não tem recorte, não tem cintura, não tem nada. Marca os peitos só e acabou. Não gostei. Gente, ignora o conjunto, tá? Por favor, não é pra usar junto. Mas eu tinha pego essa camisa. Só que olha como é difícil saber meu tamanho. Essa camisa eu peguei no P. Ficou pequena, ficou apertada. Beleza? A saia eu peguei no M. Ficou gigante. Então assim, é muito difícil saber que tamanho que eu uso das coisas. Quando eu venho provar, eu sempre tenho que trazer, tipo, PMG, assim, sabe? Porque é difícil eu saber que tamanho que eu uso. Enfim, a saia eu tinha gostado. Só que, claro, eu tinha que pegar na P. Pra ela ficar aqui em cima. Gente do céu, tô me sentindo um saco de batata. É, eu tinha que pegar na P pra vestir ela aqui em cima, ó. E ela ficar assim, tá vendo? Mas mesmo assim, eu não sei o que, que eu usaria por cima. E essa criançada não para de gritar nessa loja. E aí, aqui, ó, a camisa ficou pequena. Ai, gente, nada a ver. Ficou tudo horrível, tudo ridículo. Tá péssimo. To you, yeah. Say it out loud, spill the truth. Tell me how I'm gonna get close to you, yeah. High and low, in between, acting out, make a scene. Working on our body language, working on our body language. Gente, vim aqui na Hering agora provar um outro estilo de vestido pra noite. Gostei desse, mas tá enorme. Ó, a estampa dele é assim, ó. Tá uma gracinha, vai combinar super com o ambiente. Mas tá muito grande, eu vou ter que ou mandar apertar muito, ou usar um cinto, sabe? Apertando assim a cintura, eu acho que vai ficar legal. Vamos ver se eu consigo dar um jeito nisso. No final eu mostro o que eu escolhi. Agora com os vestidos branquinhos. Tem essa opção aqui. Claro que sem sutiã, né, gente? Não com essa coisa horrorosa aparecendo aqui. Mas ó, é uma opção. Não é meu preferido, acho que tem outro que eu vou gostar mais. Mas, bem bonitinho, de alcinha aqui. Ele é até o joelho, assim, ó. Aí tem esse daqui. Que eu achei que eu fosse gostar mais, mas eu não gostei muito aqui de cima, ó. Ele fica muito fofucho aqui. Não gostei muito, não. Esse daqui é midi, né? Até a canela, assim, ó. O estilo é bem parecido com o que eu tô procurando, com o que eu quero, assim, mas... No cabide eu achei que eu ia amar. Ele vai ficar grande em você, né? Tá, uhum. Não curti muito. Esse daqui é uma opção, só que ele tá grandinho também, como tudo que eu provo tá grande. Aí, ó, que bonitinho. E aí tem a opção de colocar a faixa também, sabe? De amarrar assim com a faixinha na cintura. É uma opção também, ó. Aqui tá grande, mas aí a moça vai tentar pegar um menor pra mim. Também é uma opção, né? Ó, aqui. Ó. Gente, chegamos em casa. Meu Deus, nós fomos pro shopping, era tipo 2 da tarde e a gente chegou 7:30. Ou seja, passamos a tarde inteira no shopping, batendo perna, indo atrás de roupa, provando vestido, provando isso, provando aquilo. E aí eu vou mostrar pra vocês o que que eu encontrei e o que que eu comprei, né? Afinal de contas, o que que eu decidi.
Comprei esses dois, gente. Primeiro de tudo, eu comprei esse daqui, que eu mostrei pra vocês. Ele ficou muito bonito no corpo, muito lindinho. Tipo assim, a cara da sessão de fotos que a gente queria vai ficar incrível. Eu queria colorido, eu queria um vestido leve. Ficou assim, perfeito, sabe? Perfeito, muito legal. Ele é midi, assim, amei. E aí também escolhi esse daqui pra sessão da noite. Esse daqui vai ser a sessão da manhã, que vai ser no nascer do sol. Esse daqui vai ser à noite. Ele parece muito largo, mas é o modelo dele, então ele fica mais justinho assim. E aí tem o cinto, e ele é no modelo M. Só que tem o modelo P na loja do outro shopping. Então, o que eu fiz? Eu comprei ele grande, e aí amanhã eu vou pra Vitória, vou trocar ele no outro shopping, sabe? Já tá reservado pra mim e tudo. Então, gente, é isso que eu comprei. Esse daqui eu achei muito lindo, ele foi R$189,00, eu comprei na Vitrage, eu sei que vocês gostam que eu fale o nome das lojas, né, Vitrage. Não sei se tem em outro lugar, além daqui de Vila Velha, e esse daqui é da Hering mesmo, na verdade eu entrei pra ver um vestido branco na Hering e não achei, acabei achando esse, e o da Hering foi quase o mesmo valor, R$179,00. Não sei onde é que tá o preço aqui, mas o da Hering foi R$179,00 e aquele R$189,00. Quase a mesma coisa. E aí, são esses dois aqui, gente. Aí eu comprei o cintinho, R$19,90 o cintinho. Ele tem esse negócio aqui pra você colocar e, né, deixar mais ajustadinho. Ele não é furado, ele só tem esse detalhe mesmo aqui, que não tá nem focando pra vocês. Aqui, ó. Assim. Então, esses dois foram as duas escolhas de hoje. Aí vocês vão falar, Tami, mas você não vai usar um vestido branco? Vou, gente. Vou usar o vestido branco que vai ser na sessão da tarde. Nós temos três sessões de fotos. Uma de tarde, uma de noite e uma de manhã, no nascer do sol. E aí o vestido branco ainda não encontrei. Provei tanto, tanto, tanto vestido, gente, que vocês nem imaginam. Eu nem consegui gravar pra vocês todos os vestidos que eu provei, porque realmente, assim, foi muita coisa. Mas amanhã a gente vai em outro shopping, que eu já aproveito pra trocar o vestido da Hering do M pro P. E aí eu também aproveito pra... Acabei de ver que tem uma espinhinha. Eu aproveito pra ver se tem um vestido branquinho lá. Que eu quero um vestido, tipo, ou longo, ou midi, assim. Os que eu encontrei, não gostei muito, não. E é isso, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui, porque não sei se vou encontrar nada amanhã. Vamos ver. Mas, se eu encontrar, eu mostro pra vocês na sessão de fotos que eu vou gravar já essa semana também. Então, não vou ficar fazendo aí muito suspense, não. Só não mostro hoje porque realmente não encontrei nada hoje. Tá bom, gente? Espero que se inscrevam no canal pra vocês acompanharem os próximos vídeos de Diário da Noiva, que agora falta praticamente 2 meses pro nosso casamento. Então, assim, tô muito animada. E vai ter muito, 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 muito Diário da Noiva daqui pra frente, até nosso grande dia. Um super beijo, Deus abençoe vocês, até o próximo vídeo e tchau!